Aconteceu em todo o país, em Salvador, claro, não ficou de fora. Agora, imagine a reação de muita gente, inclusive aquela galera que vai cochilando no ônibus, Kleber, janela, e se depara com isso aí, meu irmão. Porque a galera vai cochilando no ônibus, né? A gente se depara com essa... Olha esse cara aí, olha essa pessoa, né, com essa cara no ônibus. É um inteligência, teve gente que correu, falou, bicho, estão voltando, aí, ó. Na verdade, é brincadeira, o protesto que aconteceu em todo o país, pessoas que são fãs desse gênero de filme de terror de zumbis, né? Ou séries famosas, filmes que marcaram época, que são feitos até hoje aí, os chamados mortos-vivos, eu, vêm de volta pra terra pra assustarem e querem comer muita gente, hein? Muita gente. Ai, ai. Isso foi de Corotá, é? O Gustavo Corotá que fez esse clipe aí, ele que já trabalhou com George Lucas Spielberg. Fez o clipe aí mostrando os zumbis que invadiram o Campo Grande. Gustavo Corotai, beleza. Obrigado, um abraço pra você pelo auxílio no fundo aqui no TVT, mostrando os zumbis que invadiram o Campo Grande. Gente, vamos pro intervalo e vamos já.